Boa tarde a todos, salve Maria. Estamos aqui reunidos com a graça de Deus para iniciarmos mais um Santo Terço da Divina Misericórdia, pedindo pelo fim dessa pandemia, pedindo que Jesus tenha misericórdia de nós, pela intercessão da Virgem Maria Santíssima, Nossa Senhora das Dores, que ele se compadeça de nós e do mundo inteiro, que cure, liberte o povo, seu povo, Senhor, o mundo inteiro dessa pandemia. Nós pedimos perdão a Deus pelas nossas faltas, pelos nossos pecados, os pecados da nossa família, os pecados da humanidade inteira. Nós vamos pedir, rezar, implorar a misericórdia de Deus. Jesus falou que o atributo máximo dele, o maior atributo, é a misericórdia, e nós confiamos em Ti, Senhor. Nós confiamos na Tua misericórdia. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso, que estais nos céus, santificado santificado seja o seja o vosso vosso nome. nome, Venha a venha a nós nós o o vosso vosso reino, reino, seja seja feita a feita a vossa vossa vontade, vontade, assim assim na na terra terra como como no no céu. céu. O O pão pão nosso nosso de de cada cada dia dia nos nos dai dai hoje. hoje. Perdoai Perdoai as as nossas nossas ofensas, ofensas, assim assim como como nós nós perdoamos perdoamos a a quem quem nos nos tem tem ofendido. ofendido. E não nos Não nos deixeis deixeis cair cair em em tentação, tentação, mas mas livrai-nos livrai-nos do do mal. mal. Amém. Amém. Ave Ave Maria, Maria, cheia cheia de de graça, graça, o o Senhor Senhor é é convosco. convosco. Bendita Bendita sois sois vós vós entre entre as as mulheres, mulheres, e e bendito bendito é é o o fruto fruto do do vosso vosso ventre, ventre, Jesus. Jesus. Maria, Maria, Mãe Mãe de de Deus, Deus, rogai rogai por por nós, nós, pecadores, pecadores, agora agora e e na na hora hora de de nossa nossa morte. morte. Amém. Amém. Creio Creio em em Deus Deus Pai Pai Todo-Poderoso, Todo-Poderoso, Criador Criador do do céu céu e e da da terra, terra, e e em em Jesus Jesus Cristo, Cristo, seu seu único único Filho, Filho, nosso nosso Senhor, Senhor, que que foi foi concebido concebido pelo pelo poder poder do do Espírito Espírito Santo, Santo, nasceu nasceu da da Virgem Virgem Maria, Maria, padeceu padeceu sob sob Pôncio Pôncio Pilatos, Pilatos, foi foi crucificado, crucificado, morto morto e e sepultado. sepultado. Desceu Desceu à à mansão mansão dos dos mortos, mortos, ressuscitou ressuscitou ao ao terceiro terceiro dia, dia, subiu subiu aos aos céus, céus, está está sentada sentada à à direita direita de de Deus Deus Pai Pai Todo-Poderoso, Todo-Poderoso, de de onde onde há há de de vir vir a a julgar julgar os os vivos vivos e e os os mortos. mortos. Creio Creio no no Espírito Espírito Santo, Santo, na na Santa Santa Igreja Igreja Católica, Católica, na na comunhão comunhão dos dos santos, santos, na na remissão remissão dos dos pecados, pecados, na na ressurreição ressurreição da da carne, carne, na na vida vida eterna. eterna. Amém. Amém. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, Tende tende misericórdia de misericórdia de nós e do nós e mundo do mundo inteiro. inteiro. Pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus, como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu Eu vos vos ofereço ofereço o corpo corpo, e o sangue, sangue, a a alma alma e e a a divindade divindade de de vosso vosso diletíssimo diletíssimo Filho, Filho, nosso nosso Senhor Senhor Jesus Jesus Cristo, Cristo, em em expiação expiação dos dos nossos nossos pecados pecados e os e os do do mundo mundo inteiro. inteiro. Pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. pela sua dolorosa paixão, Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro.
pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão. Tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós, eterno Pai. Eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Eterno Pai, eu vos ofereço o corpo e o sangue, a alma e a divindade de vosso diletíssimo Filho, nosso Senhor Jesus Cristo, em expiação dos nossos pecados e os do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Pela sua dolorosa paixão, tende misericórdia de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Deus Santo, Deus Forte, Deus Imortal, tende piedade de nós e do mundo inteiro. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Ó sangue e água, que jorrastes do coração de Jesus como fonte de misericórdia para nós, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, eu confio em vós. Jesus, nós confiamos em vós. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue precioso de Cristo esteja entre nós e o perigo.
chagas abertas, coração ferido, que o sangue precioso de Cristo esteja entre nós e o perigo. Chagas abertas, coração ferido, que o sangue precioso de Cristo esteja entre nós e o perigo. Vamos rezar agora os louvores à misericórdia divina. O amor de Deus é a flor e a misericórdia é o fruto. Que a alma que desconfia leia estes louvores e torne-se confiante. Misericórdia divina que brota do seio do Pai. Eu confio em vós. Misericórdia divina, atributo máximo de Deus. Eu confio em vós. Misericórdia divina, mistério inefável. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte que brota do mistério da Santíssima Trindade. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nenhuma mente, nem humana, nem angélica pode perscrutar. Eu confio em vós. Misericórdia divina, da qual provém toda a vida e felicidade. Eu confio em vós. Misericórdia divina, mais sublime que os céus. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de milagres e prodígios. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que envolve o universo todo. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que desce ao mundo na pessoa do Verbo encarnado. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que brota da chaga aberta do coração de Jesus. Eu confio em vós. Misericórdia divina, encerrada no coração de Jesus para nós, sobretudo para os pecadores. Eu confio em vós. Misericórdia divina, imperscrutável na instituição da Eucaristia. Eu confio em vós. Misericórdia divina, na instituição da Santa Igreja. Eu confio em vós. Misericórdia divina, no sacramento do Santo Batismo. Eu confio em vós. Misericórdia divina, na nossa justificação por Jesus Cristo. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha por toda a vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos envolve de modo particular na hora da morte. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos concede a vida imortal. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos acompanha em todos os momentos da vida. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos defende do fogo do inferno. Eu confio em vós. Misericórdia divina, na conversão dos pecadores endurecidos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, enlevo para os anjos, inefável para os santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, insondável em todos os mistérios divinos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos eleva de toda miséria. Eu confio em vós. Misericórdia divina, fonte de nossa felicidade e alegria. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que do nada nos chama para a existência. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que abrange todas as obras de suas mãos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que nos coroa, que coroa tudo que existe e que existirá. Eu confio em vós. Misericórdia divina, na qual todos somos imersos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, doce consolo para os corações atormentados. Eu confio em vós. Misericórdia divina, única esperança dos desesperados. Eu confio em vós. Misericórdia divina, repouso dos corações, paz em meio ao terror. Eu confio em vós. Misericórdia divina, delícia e êxtase dos santos. Eu confio em vós. Misericórdia divina, que desperta confiança onde não há esperança. Eu confio em vós. Ó Deus eterno, em quem a misericórdia é insondável e o tesouro de compaixão é inesgotável, olhai propício para nós e multiplicai em nós a vossa misericórdia, para que não desesperemos nos momentos difíceis, nem esmoreçamos, mas nos submetamos com grande confiança à vossa santa vontade, que é o amor e a própria misericórdia. Amém. Vou rezar aqui a oração à Mãe de Deus, à Mãe da Divina Misericórdia. Maria, minha Mãe e Senhora, entrego-vos a minha alma e o meu corpo, a minha vida e a minha morte e tudo o que vier depois dela. Deposito tudo em vossas mãos, ó minha mãe. Cobri a minha alma com vosso manto virginal e concedei-me a graça da pureza do coração, da alma e do corpo.
Defendei-me com o vosso poder de todos os inimigos, especialmente daqueles que escondem a própria maldade com a máscara da virtude. Fortalecei a minha alma, que a dor não a quebrante. Ó Mãe da Graça, ensinai-me a viver com Deus. Amém. Ó Maria, uma espada terrível transpassou hoje a vossa santa alma. Além de Deus, ninguém sabe do vosso sofrimento. A vossa alma não se abala, mas é corajosa, porque está com Jesus. Doce Mãe, uni o meu coração a Jesus, porque só então suportarei todas as provações e experiências. E só em união com Jesus, os meus pequenos sacrifícios serão agradáveis a Deus. Mãe Dulcíssima, ensinai-me a vida interior, que a espada dos sofrimentos nunca me abale. Ó Virgem pura, derramai coragem no meu coração e velai por ele. Amém. Amém. Agradecemos, Senhor, pela vossa misericórdia, que é eterna. Nós vamos rezar agora, como todos os dias, o Salmo 90, que é o Salmo da Confiança. Salmo 90. Tu, que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor, sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas plumas, sob suas asas encontrarás refúgio. Sua fidelidade te será um escudo de proteção. Tu não temerás os terrores noturnos, nem a flecha que voa à luz do dia, nem a peste que se propaga nas trevas, nem o mal que graça ao meio-dia. Caiam 1.000 homens à tua esquerda e 10.000 à tua direita. Tu não serás atingido. Porém, verás com teus próprios olhos, contemplarás o castigo dos pecadores, porque o Senhor é o teu refúgio. Escolheste por asilo o Altíssimo. Nenhum mal te atingirá, nem flagelo algum chegará à tua casa, porque aos seus anjos ele mandou que te guardem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em alguma pedra. Sobre serpente e víbora andarás, calcarás aos pés o leão e o dragão, pois que se uniu a mim, eu o livrarei e o protegerei, pois conhece o meu nome. Quando me invocar, eu o atenderei, na tribulação estarei com ele, hei de livrá-lo e o cobrirei de glória. Será favorecido de longos dias, e eu lhe mostrarei a minha salvação. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado com sua Mãe Maria Santíssima. Thank you.
Agradecemos a todos por rezarmos juntos e convidamos todos para participarem na mesma página, às 19h30, da oração da súplica à Nossa Senhora, a oração miraculosa de Nossa Senhora contra as pestes, contra os males contagiosos. E à meia-noite, se Deus quiser, também no mesmo canal, o nosso irmão Davi Bravo, lá de Saquarema, do Rio de Janeiro, transmitirá também o terço, Santo Terço, pelo fim dessa pandemia do coronavírus. Agradeço e aguardo vocês. Salve Maria Imaculada!